A crise no casamento começou quando o Ashton passou a pressionar ela para eles terem uma relação íntima a três. Algo que ela não estava confortável em. As red flags estão aí. As red flags estão aí, estão na mesa. Não estamos fazendo nenhuma acusação ainda. Só quero dizer que as red flags estão aí. Então vamos lá. Ashton Kutcher, os podres do melhor amigo do Jiri. Quando a gente acha que ele não tá envolvido, ele tá envolvido. Vamos ver o que que Ashton Kutcher tem a ver com isso. Porque eu sei e eu já vi muitas fotos, né, do Ashton Kutcher se esbaldando nessas festas de branco, né? Que ele faz, né? Que o Jiri fazia, né? Todo mundo vestido de branco. Agora, até onde ele tá envolvido, não sabemos. Vamos ver. Receber atualizações. Desde o meu último vídeo, já tivemos outras novas 100 supostas vítimas vindo a público por meio de um escritório de advocacia do Texas para expor o abuso que sofreram. Inclusive, uma dessas vítimas conta uma história de quando ela tinha 9 anos de idade, o que colocaria um novo crime no currículo do Diddy. Já estamos na terceira tentativa de fiança por parte do rapper, tivemos um documentário produzido pelo TMZ e outro anunciado pela Netflix em parceria com 50 Cent, além de uma revelação chocante por parte do advogado da acusação, que alega existir provas de um vídeo pornô com uma pessoa do alto escalão de Hollywood, uma pessoa ainda mais famosa que o Diddy, e que no vídeo não fica claro se essa pessoa tá consentindo com a gravação ou não. Parece muita coisa, eu sei, mas a maioria das notícias é basicamente o que a manchete diz. Não tem muito ali pra gente mergulhar e fazer um vídeo longo, bom e cheio de informação. Eu vi o documentário do TMZ, por exemplo, e é só gente próxima ao Diddy comentando a prisão e as acusações. Não tem muita novidade ali. Mas saiba que eu estou mantendo os dois olhos vidrados nesse caso, ok? Assim que tivermos mais informações, eu trago pra vocês. Enfim, no último vídeo que eu fiz, eu disse que a gente precisa tomar cuidado ao apontar dedos na internet, porque tá rolando uma caça às bruxas em Hollywood. Tem muita gente acusando qualquer pessoa que já tirou uma foto com o Diddy de ser uma criminosa também. Inclusive, a Fernanda do Hollywood Forever TV colocou essa situação muito bem em palavras quando ela disse que tá acontecendo um fetiche pela tragédia. Eu entendo que, umas pessoas são curiosas e, dois, elas querem ver justiça sendo feita, mas você precisa concordar que existe esse apelo da internet em querer que a notícia seja pior do que ela é. E ela já é bem ruim. Mas é quase como se as pessoas quisessem que mais famosos estivessem envolvidos. Elas querem saber mais nomes, elas querem que mais pessoas caiam. E naquele meu vídeo, eu passei rapidamente por esse tópico, mas também falei que é importante a gente direcionar as nossas suspeitas para quem de fato tinha uma relação próxima e íntima com o Diddy. E nessa pauta, chegamos no nome do Ashton Kutcher. Perfeitinha pra você. Pode entrar pelo palácio que é Rushe. Pô, impressionante a minha habilidade de pausar na tela branca, né? Impressionante. É, eu ia falar, né? Se ele tomou todo esse cuidado pra falar disso e puxou o Ashton Kutcher, vamos ver, hein? É promissor esse vídeo, hein? Pra ser sincero, eu já queria fazer um vídeo sobre ele aqui no canal, porque o ator se envolveu em algumas polêmicas bem pesadas ao longo dos anos, mas agora calhou da gente conseguir contar essa história e ao mesmo tempo atender o pedido de vocês de trazer mais conteúdo sobre a queda do Diddy. Então vem comigo entender como o Ashton Kutcher estaria envolvido nessa história. Só vou me apresentar antes, caso esse seja o seu primeiro vídeo aqui no canal. É meu primeiro vídeo. Muito prazer, eu sou o Fefo Kaires e esse é o Fefoverso, é o nosso mundo pop, onde a gente fala sobre filmes, séries, fofocas, tretas. Tem muito conteúdo sobre cultura pop aqui, então tô chegando, se inscreve aí, pra você não perder nada. E se já você quiser me seguir nas redes sociais, eu vou ficar seguir muito depois. Feliz. A minha meta, vou seguir depois. Lá, distante, é chegar em 100 mil seguidores no Instagram. Vai chegar. Então, se você puder me ajudar. A minha tropa tá chegando, filho. A dar um passinho, eu vou ficar tá muito tranquilo. Feliz. Com tudo que vem acontecendo com o Diddy, vocês sabem que a internet tá revirando sua papelada pra encontrar evidências sobre o caso, correto? E boa parte do que foi levantado agora foi pra revelar uma amizade íntima entre o rapper e o ator Ashton Kutcher. Os dois se conheceram no início dos anos 2000, quando Ashton apresentava o programa Punk'd na MTV. No dia,
o rapper tava gravando outro programa no canal e eles acabaram se cruzando. Momento esse em que o cantor abordou o Ashton, disse que era muito fã de Punk'd e como ele sabia que eles faziam pegadinhas com famosos, ele brincou pedindo para que o apresentador nunca fizesse uma pegadinha com ele. Nas palavras do Ashton Kutcher, eles se tornaram amigos rapidamente depois disso e passaram a frequentar a casa um do outro. Eles apareciam juntos em eventos, em jogos esportivos, em corridas matinais, em entrevistas e, claro, nas famosas festas do Diddy. Uma das coisas que eles pareciam ter em comum era a safadeza deles. O apetite sexual deles. Porque... Fefo! Eu tô vendo que você não é uma pessoa que não vai se segurar quando tiver que falar também, né? Valeu, Luke! Valeu pelo 10º mês, hein? Calma! Esse era um assunto recorrente quando eles estavam juntos. Um exemplo disso aconteceu no MTV Movie Awards de 2003, quando eles apresentaram juntos e fizeram uma sketch pedindo pra serem introduzidos com sereias sensuais e gostosas pra ficarem lá flertando com eles. E ainda nessa premiação, teve um momento mais bizarro. Depois que a Dev Chase, que fez a Samara em O Chamado, foi receber o seu prêmio de melhor vilã, o Diddy convidou ela brincando pro After, que ia rolar depois da cerimônia. Na época, a atriz tinha só 13 anos e ela responde que sim. E o Ashton Kutcher cai na risada. Brincar de convidar uma criança pro after, sabendo que tipo de after o Diddy fazia... Já no programa do James Corden, o Ashton revelou que os dois costumavam passar muito tempo juntos no passado e disse que se você é um homem solteiro, provavelmente não há ser humano no mundo melhor pra estar do lado do que o Diddy. E a gente sabe por quê? Porque o Ashton Kutcher era um frequentador assíduo das festas do rapper. Temos fotos, vídeos e a própria palavra dele. No trecho de uma entrevista que viralizou recentemente pra famosa série Hot Ones, o Ashton foi questionado sobre suas histórias nas festas do Diddy. Ele hesitou em responder e ficou: ah, essa não dá pra contar. Ah, teve aquela que... ah, essa também não dá pra contar. Ou seja, mais claro que isso, impossível. O Ashton Kutcher, pelo menos em algum nível, frequentava as festas mais calorosas do Diddy e tinha experiências lá dentro. Experiências que... não pega bem espalhar. É claro que isso não quer dizer nada. Você ser safado não é crime. Você participar de uma orgia não é crime, ok? Tá liberado todo mundo viver sua vida ao ter os seus fetiches e fazer o que quiser. O problema é quando não tem consentimento da outra parte. Eu só quero deixar isso bem explicado aqui, porque o fato do ator ter participado de uma ação na festa não quer dizer que ele tenha cometido um crime. É o que a gente... espera, no mínimo. E caso você ainda tenha alguma dúvida da relação deles, quando o Ashton foi eleito uma das 100 pessoas mais relevantes pela Time em 2010, adivinha quem escreveu o texto de homenagem? O Diddy. Abre aspas. Ainda somos amigos. Não é aquele clichê de vamos fazer um filme, vamos fechar um negócio. Ele é alguém com quem eu posso trocar ideia. Assim como eu, ele é um magnata da nova mídia. Mas somos Ying e Yang. Eu sou direto, enquanto ele é mais discreto, tranquilo e suave. E só pra fazer um parêntese aqui, o Ashton inclusive chegou a colaborar com o Diddy na organização de uma White Party de 2009, que tinha como objetivo aumentar a conscientização sobre a malária. E talvez, por estar acostumado com essa vida festeira de amigo do Diddy, o Ashton encontrou problemas quando entrou em um compromisso com a Demi Moore. Os dois tiveram um relacionamento de 8 anos marcado por traições por parte do ator. De acordo com o que a atriz revelou em seu livro de memórias, o Inside Out, lançado em 2019, a crise no casamento começou quando o Ashton passou a pressionar ela para eles terem uma relação íntima a três. Algo que ela não estava confortável em... As red flags estão aí. As red flags estão aí, estão na mesa. Não estamos fazendo nenhuma acusação ainda. Todos podem fazer suas acusações, mas só quero dizer que as red flags estão aí.
em fazer, mas que topou porque ela queria mostrar que podia ser legal, divertida e sexy do jeito que ele queria que ela fosse. E ela odiou a experiência. Ela contou que sentia muita vergonha, que se culpava pelo casamento deles ter chegado a esse ponto. E ainda, segundo ela, foi a partir daí que deu tudo errado, porque foi depois da relação a três que as infidelidades começaram. A Demi descobriu no dia da inauguração de uma ONG que eles estavam lançando contra o tráfico sexual infantil, que o seu marido tinha se envolvido com uma mulher da mesma idade que a filha dela tinha na época, 20 anos. E o livro da Demi Moore não coloca a melhor luz do mundo sobre o Ashton, tá? Eu achei que a Demi traz um relato bem pesado aqui sobre o Ashton Kutcher ter pressionado ela a abandonar a sobriedade e voltar a consumir álcool. A atriz tinha um passado turbulento com essa droga e ela estava sóbria há anos quando começou a namorar o ator. Ela conta no livro que um dia ele estava tomando uma taça de vinho e começou a falar para ela que alcoolismo não era uma coisa real. A questão era só você saber moderar. Só parar. E incentivou ela a beber com ele. Ela, de novo, queria agradar ele de qualquer jeito, queria ser a garota leve, divertida, normal que ele esperava que ela fosse. E ela foi lá e bebeu. A Demi diz no livro que isso abriu uma porta para recaída. E nas vezes em que ela não conseguia se controlar e bebia muito, o Ashton fazia piada com isso e tirava fotos dela bêbada para depois jogar na cara que ela tinha passado do ponto. Ai, gente, não sei, eu achei isso uma coisa tão feia, tão caralho, suja. Filho. Nossa, ele pode ser inocente de todas as outras acusações. Só essa, pra mim, já me pegou. Já extrapolou o ponto. Você não saber respeitar o vício de uma pessoa e ser irresponsável nesse ponto, pra depois fazer piada, brigar, jogar na cara. Enfim, quando esse livro saiu, o ator até fez alguns tweets dizendo que ia falar alguma coisa sobre isso, mas lembrou que tinha filhos e uma esposa, então decidiu ficar quieto. E que se alguém quisesse saber a verdade, era só falar diretamente com ele. Sobre o caso do Diddy, até agora o Ashton Kutcher não se pronunciou sobre a prisão, mas surgiram alguns rumores de que ele estaria se separando da sua atual esposa, a Mila Kunis, desde que toda a história do Diddy foi noticiada. Entretanto, de acordo com a People, essas alegações são absolutamente ridículas e falsas, e o casal continua firme e forte. Já nessa semana, o Daily Mail, que não é o lugar mais confiável do mundo, publicou uma matéria dizendo que o Ashton estava com medo de que o Diddy fizesse acusações falsas sobre os seus amigos no tribunal, pra tirar o dele da reta. De acordo com as fontes do Daily Mail, o medo é: agora que o Diddy tá enfrentando uma possível prisão perpétua e não tem mais nada a perder, que ele jogue os amigos debaixo do ônibus pra conseguir livrar a própria pele. O jornal ainda... Não, mas se é prisão perpétua, vai se livrar como? Será que existe um mundo de diminuir a pena se ele der um monte de nome? Eu acho que é isso que eles vão tentar, né? Se lançou esse papinho... Diz que o Ashton Kutcher lamenta já ter sido amigo do Diddy e que ele tá se sentindo enganado, traído e manipulado pelo rapper. E que agora ele não confia mais em ninguém, exceto pela sua própria família. O tabloide também diz que o Ashton Kutcher está 100% pronto pra colaborar com a justiça caso precise. Mas olha, se a gente levar aquele ditado "me diga com quem tu andas e eu te digo quem tu és" ao pé da letra, a situação não fica boa pro Ashton, porque ele não tem só um amigo podre. O ator também era muito próximo do Danny Masterson, com quem ele trabalhou na série The 70's Show e que foi condenado a 30 anos de prisão em 2023 por ter tido relações não consensuais com duas mulheres, uma em 2001 e outra em 2003. Essa história veio à tona em 2017, quando quatro mulheres alegaram terem sido estupradas pelo ator. Na época, ele foi afastado da série Netflix The Rent, ao lado do Ashton Kutcher. Antes do Danny receber a sentença no ano passado, estima-se que cerca de 50 pessoas escreveram cartas ao tribunal na tentativa de sensibilizar o júri. Duas delas foram escritas pelo Ashton e pela sua esposa, Mila. Segundo que... Maldito homem que acredita no homem. Caralho, mulher.
que foi vazado pelo jornalista Tony Ortega, no texto, o Ashton Kutcher dizia que o Danny Masterson sempre foi um modelo a ser seguido, com um caráter excepcional e o responsável por fazer o Ashton não ter entrado no mundo das drogas, uma coisa que é típica em Hollywood. Já a Mila Kunis teria dito que o Danny sempre demonstrou um profundo senso de responsabilidade e cuidado com as pessoas ao seu redor, e definiu ele como um marido e um pai extraordinário. Quando essa informação chegou ao público, pegou muito mal. Tanto é que os dois precisaram fazer um vídeo se desculpando, dizendo que a carta foi feita a pedido da família do Danny Masterson e que era só pro juiz ler. Não era pra manipular o testemunho de ninguém, muito menos traumatizar alguma vítima. Mesmo assim, as consequências vieram, a opinião pública pesou. E para que a reputação negativa de estar associado a um condenado não recaísse sobre aquela ONG que ele tinha com a Demi Moore contra o tráfico infantil, ele emitiu um comunicado dizendo que estava se desligando das atividades dessa organização. Caramba, Ashton! Baita dedo podre pra escolher a amizade, né? O Diri é o seu segundo melhor amigo, seu segundo BFF, que tá indo pra justiça com acusações pesadíssimas. Sabe quem mais não engoliu esse apoio do Ashton ao Danny no ano passado? Uma das vítimas do ator, a Chrissy. Ela fez um exposed do Ashton dizendo que sempre soube que ele não prestava e ainda destacou imagens de 2003 em que o ator fala no seu programa da MTV que a Hilary Duff, que na época tinha 15 anos, era uma das garotas que ele tava na contagem regressiva pra completar 18 anos, assim como Mary-Kate e Ashley Olsen. Eu tenho um vídeo aqui sobre a história das gêmeas Olsen e eu tenho muito orgulho desse vídeo, eu acho ele muito completinho, muito redondinho, e lá eu falo sobre... Tipo assim, eu não tô conseguindo nem reagir ao vídeo, eu tô em choque, mano, porque eu pensei que eu ia entrar aqui e ia ver as paradas mais sobre as festas, pá, Diri e o caralho, carimba que é Jack... Ah, ô! Caralho, bizarro, né, mano? Caralho. Como as irmãs sofreram com esses malucos que faziam contagem regressiva pra quando elas tivessem 18 anos e fossem legais pra aparecer na Playboy. É bizarro estar aqui hoje falando sobre o outro lado. Alguém que tava com esse discurso que tanto afetou elas. A Chrissy ainda deixou no ar que sabia um segredo macabro sobre o Ashton Kutcher, dizendo que ouviu ele fazer planos com o Danny no telefone e que ele era tão doente quanto seu mentor, ainda se referindo ao Danny Masterson. Vem com calma nessa história, tá? Me acompanha aqui. No início dos anos 2000, o Ashton Kutcher conheceu a estudante Ashley Ellerin em LA. Eles estavam saindo, se conhecendo e tinham marcado um encontro para uma festa pós-Grammy, que aconteceria no dia 21 de fevereiro de 2001. No dia, o Ashton teria ligado para essa mulher por volta das 20 horas da noite, dito que ia se atrasar pro rolê, e ela teria respondido que não tinha problema porque ela ainda estava secando o cabelo. Duas horas depois, o Ashton liga de novo para dizer que tá a caminho da casa da mulher, mas ela não atende mais. Ele tenta contato mais algumas vezes e nada. Mesmo assim, o Ashton foi até a casa da menina e chegando lá, ele bateu na porta algumas vezes sem nenhuma resposta. Ele presumiu que ela tivesse ficado chateada pelo atraso e saído sozinha. Ele chegou a olhar pela janela e percebeu algumas manchas no tapete. Manchas que ele acreditou serem manchas de vinho, mas na verdade eram de sangue. No dia seguinte, a colega de quarto da jovem chega e se depara com o corpo da Ashley. A mulher foi esfaqueada 47 vezes por um homem conhecido como o Stranger de Hollywood. O Ashton conta que ficou desesperado quando soube da morte. Peraí. Como assim? Caralho, eu nunca ouvi. Eu nunca ouvi uma linha dessa história. Uma régua. Nunca ouvi uma vírgula disso. Que isso, cara? Ashley, a mulher foi esfaqueada 47 vezes por um homem conhecido como o de Hollywood. O Ashton conta que ficou desesperado quando soube da morte porque sabia que suas impressões digitais estavam na casa dela. Ele foi lá, ele tentou entrar, ele pegou na maçaneta e ele ficou extremamente preocupado com isso. Mas a justiça...
bateu na porta e tentou entrar? Jurou a maçaneta? Que isso, cara? Garantiu que ele não era um dos suspeitos, não era um dos investigados e que o assassino era um serial killer que já tinha feito outras vítimas antes. E até hoje, há quem teorize que a história do Ashton Kutcher não faz sentido. Você vai buscar alguém em casa, o carro dela tá lá, a luz tá acesa, você vê manchas vermelhas no chão, no tapete e simplesmente vai embora pra uma festa do Grammy sem se preocupar. Eu acho muito pesado querer vincular o Ashton a esse crime. Até porque houve uma investigação da justiça, uma pessoa foi presa, esse cara existiu, ele foi culpado, ele foi pra cadeia. Mas essa é mais uma história estranha e macabra do passado do Ashton. A vítima do Danny que eu te falei, a Chrissy, ela diz que ouviu uma ligação nesse mesmo dia entre o Ashton e o Danny e os dois estavam conversando se o Ashton deveria ou não procurar a polícia. Como se eles estivessem discutindo se faria mal pra reputação do Ashton ou não dizer que encontrou o corpo da namorada. Oi gente, Fefo da edição aqui. Eu acho que faltou contextualizar uma coisinha só pra vocês entenderem o que realmente aconteceu. Pelo que eu consegui pegar juntando todas as peças e lendo um pouco mais, é que a principal acusação dessa Chrissy é que o Ashton viu mais do que ele diz ter visto e que ele passou muito tempo naquela noite se questionando se devia procurar a polícia ou não e por fim não fez isso. O contexto é, o criminoso que foi o autor das facadas não foi preso naquela noite, muito menos naquele ano, ok? Ele fez outras vítimas depois, ele foi pego só em 2008, anos e anos depois. A crítica da Chrissy aqui, pelo que eu entendi, é: se o Ashton tivesse ligado pra polícia, talvez eles conseguissem agir mais rápido, talvez o cara ainda estivesse pelas redondezas, talvez desse tempo de parar ele antes que ele cometesse outros crimes nos anos seguintes. Mas essa omissão do Ashton Kutcher veio porque ele ficou preocupado com a sua reputação em ser a pessoa que liga pra polícia e diz que encontrou uma mulher sem vida. Isso é, supostamente, vamos colocar assim, nas teorias, que ele viu mais do que só uma mancha de vinho no chão. Mas aí é nas palavras dessa Chrissy, tá bom? E sinceramente, não sei. Pobre dessa garota que já teve sua vida ceifada super jovem. Paz pra ela e paz pra família dela. Enfim, essas são as histórias estranhas, bizarras, suspeitas, que envolvem o nome do Ashton Kutcher. Quem vê o rostinho que conquistou Hollywood pode não imaginar os segredos macabros que esses olhos escondem. Não dá pra saber o que é verdade ou não, mas como eu te disse, a gente precisa ficar atento nessas pessoas que tinham uma relação muito íntima com o Diddy. O Ashton ainda tem parte da indústria do seu lado, ele foi recentemente confirmado em uma nova série do Ryan Murphy, então eu acredito que ele vai continuar trabalhando e ele vai passar por cima dessa polêmica do mesmo jeito que ele passou por cima de todas as outras, varrendo o escândalo pra debaixo do tapete. Mas falei você, pelos dois meses, caro seguidor do Fefoverso, não é um desavisado. Caso alguma bomba exploda no futuro, você cara, vai falar... Cara, eu tô tentando assimilar. Já tava ligado. Minhas anteninhas já estavam atentas aí. Então manda esse vídeo pra um amigo pra você. É exatamente o que eu tava pensando aqui. Cara, como é que pode você chegar numa cena potencial de crime sendo... Você sabendo o que aconteceu ou não e não dá nada. Tipo assim, tá o seu DNA lá nas paradas. Mas assim, eu não sei se ele viu algo além naquele dia, né? Porque se ele não viu, não ajudaria em nada, né? Ou ele não falou pra não se complicar. Sei lá. Cara, surreal, é surreal porque eu não conhecia as histórias dele, mano. Cara, o vídeo passou muito rápido, mano.